E agora o relato da polícia de um corpo encontrado aqui nas proximidades de Araguaína. O caso, não coloca a foto, porque a gente recebe muitas imagens, a gente tem o cuidado de buscar essas imagens através da forma oficial. Mas muitas chegam primeiro no WhatsApp por pessoas que assistem um programa e às vezes a pessoa manda com a melhor das intenções. Né? Manda com a melhor das intenções, manda para ajudar. No entanto, às vezes nós cometemos erros, então para evitar o erro a gente segura um pouco algumas notícias. Vamos trazer só imagens do local onde foi encontrado a moto e o corpo. Essas são as imagens. Por volta das 19 horas, a polícia foi acionada para verificar a questão de um corpo encontrado na rodovia TO-424, próximo ao entroncamento de Babaçulândia. Uma equipe constatou que no local encontrava-se um corpo, né, de um homem já em estado de decomposição. A motocicleta, uma Honda CG150, de cor vermelha, com avarias na parte dianteira. Segundo informações, familiares da vítima, ele estava desaparecido desde domingo, e trata-se de Dourian Rodrigues da Luz, um homem aproximadamente de 42 anos. A polícia foi até o local, né, a perícia, e o corpo foi levado para o IML. Né, parabéns aí ao trabalho da polícia rodoviária, né, a polícia que trabalha nessa questão rodoviária, a polícia militar rodoviária de divisas. Parabéns a vocês aí. Muita segurança na rodovia, gente, muito cuidado. Não se sabe ainda a causa da morte, possivelmente um acidente. Não sabe se colidiu com alguém, se caiu no buraco, se teve problemas de saúde e veio a cair, né? Ninguém sabe, tudo pode ter acontecido. Está aí o registro aqui no programa Comunidade para você.